Fiat Zero novo. E já, a gente já vai mostrar o forro, como que se retira o forro. Porque olha como que o forro... E mostrar a porta por dentro, olha a travessa, onde tem travessa, o que que mudou dentro da porta. Pra se caso você for fazer um amassado por fora, você já saber onde que a travessa é, o que tem, o que não tem. Beleza? Então vamos lá então. O forro da porta, ele vai ter esse acabamento, ó. Certo? Nesse acabamento é só você vir por aqui, ó. Você vai começar primeiro aqui atrás, ó. Você puxa aqui atrás com a ferramenta de plástico, certo? E ela é toda de presilha. Aqui, ó, eu já deixei ela solta. Ó, elas são presilha. Ó, ela tem uma presilha forte aqui na beirada, ó, é essa. E o resto, tudo, são presilhas de encaixe. Então tem que tomar cuidado, porque se não retira ela a primeira vez, e acabou, ela já não encaixa mais. Beleza? Aí debaixo dela, ó, você tirou ela, debaixo dela já tem um parafuso, beleza? Essa outra aqui, ó, uma coisa que eu achei errado eles fazerem nesse carro, que a maioria dos carros que tem esses acabamentos, embaixo aqui, ó, eles têm um quadradinho, eles têm uma falha, onde você coloca a chave e puxa. Esse aqui ele não tem nada, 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 não tem quadradinho nenhum pra você começar a pegar ele, ó. Certo? Ó, não tem quadradinho nenhum. Aí como que eu tirei? Eu peguei uma espátula de plástico, peguei uma espátula de plástico, ó, e aí eu vim cá aqui, ó, comecei a passar a espátula aqui. Aí eu começo a passar a espátula aqui, começa a estralar, certo? Aí ele vai e sai. Ele também, ó, se você reparar, são tudo presilhas de plástico, não tem aquelas presilhas de força, certo? Então tem que tomar cuidado com ele pra na hora de puxar não quebrar, entendeu? E aí tem um parafuso aqui, ó, na área, e aqui embaixo aqui, e aqui também tem um, beleza? Então no canto tem um. Aí você vai precisar tirar essa parte aqui, que é só você puxar, ó, é de presilha também. Você tira aqui, tira o acabamento, tira o parafuso de cá, tira o acabamento de cá e esse parafuso, e aí é só puxar o forro que ele sai. Beleza? Então, pode tirar o forro do carro, é desse jeito, beleza? O forro aqui, ó, ele é por presilha. Olha por dentro o forro, como que ele é. São presilhas, essas presilhas da Fiat, elas são excelentes, porque elas não são de pressão, entende? Ela não tem aquela cozinha da Volks que é forte, a da Chevrolet que ela tem aquela base, ela é só cheia de ranhura e sai, beleza. Aqui, pra soltar a parte aqui, ó, da coisa que não tem segredo, ó. Tô com a mão só, então... prende aqui, ó, certo? Trava aqui. E esse encaixe, ó, é só apertar ele aqui, ó. Chegar ele aqui assim, ó. E apertar ele, pular sem problema. Não vai dar pra enxergar aqui direito, tô com a mão só. O encaixe da tomada de vidro, beleza? E aqui com argo, ó. Carro zerado. E vou passar aqui os macetes do forro dele, certo? Para retirar os forros. Tem uns macetinhos bem joados, se tiver erro vai complicar a vida aí. Por dentro da porta, a Fiat andou fazendo umas mudanças. Olha para vocês verem aqui, ó. A manta é diferente, certo? Ela tem uma manta dura, mais grossa um pouquinho, mais larga. Ó. E ela tem esse anti-ruído na porta. É uma chapa, ó, com uma borracha na porta aqui, ó, entre a porta e ela, certo? Isso vai dar uma filtrada no barulho, e isso é parafusado, ó, é parafusado, certo? Então qualquer amassado em cima disso é só desparafusar ali, soltar, fazer o amassado e voltar isso aqui no lugar. Lá embaixo, ó, embaixo ela tem uma travessa, ó, a travessa até larga. E o resto, a chapa é lisa. Lá em cima, deixa eu colocar o telefone aqui dentro. Em cima, ó, ela tem uma travessa e tem os furos. E tem um espaço por aqui, ó, pra passar por trás dela. Então essa travessa, ela vai estar nessa parte aqui, ó. Ela vai estar nessa parte da porta aqui, ó. Beleza? Então nessa parte tem a travessa. Essa parte aqui tá livre e embaixo tem... atravessa puxando, ok?
e a manta tá no meio. A cola entre a travessa aqui, ó, é aquela cola macia. Dá pra fazer, ó. Dá pra fazer, beleza. Dá pra cortar. Beleza? Ó. Essa porta. Olha, pra montar não tem segredo, certo? Pra montar você coloca ele na posição certinho e vai apertando ele. Deixa pra apertar essa aqui por último. Coloca essa aqui, essas aqui primeiro, porque as travas que são de plástico são assim, ó. E você vem cá, encaixa ela, aperta, vem apertando, apertando e deixa essa aqui por último. Para tirar já é diferente, você tira essa aqui primeiro, certo? Você destrava essa, aí você vem cá e começa a puxar, porque na hora que você destravar ali vai fazer assim, ok? E aqui, ó, é o que eu falei, ó. Ele não tem, ó, brecha nenhuma, nenhuma, ó. Esse aqui é papel. Aí para retirar o que que eu faço aqui, ó, eu venho aqui embaixo nela aqui, ó, ó, coloco a espátula aqui, ó, ó, e vou correndo a espátula assim, ó, ó, aí ela vem, ela enfia mais a espátula, eu venho correndo nela e venho fazendo isso com ela, ó, ela destrava, ó, destrava, você coloca, ó, não dá erro nenhum, fica certinho. Certo? Não tem perigo de arranhar, não tem nada de cima também, ó. Perfeitinho. Porra no lugar, ó, certinho. Beleza? Então, aqui é esse jeito, beleza? Já a porta traseira já muda já. Aqui, ó. Tem um parafuso ali e tem um parafuso aqui debaixo da tampinha. Certo? Aqui eu já coloquei a tampinha, não vou nem tirar não, porque eu tenho, tem um parafuso aqui. A tampinha é só você pegar aqui nela aqui, ó, e puxar que ela sai, certo? E aqui, ó, mudou. Lá na frente é só uma presilha só. Aqui são três presilhas. E o resto, ó, são as travas. Essas travas aqui, elas quebram muito fácil, entendeu? Então tem que tomar cuidado com elas. Então, tirou o acabamento aqui. Tem um parafuso aqui dentro, ó. Um outro parafuso aqui e outro aqui dentro. O resto é normal, certo? E outra coisa que eles mudaram também foi o conector da porta. Esse conector aqui é bem mais fácil de mexer, não tem nem que ver. Tem outros carros de outras montadoras que são assim. Você aperta ele aqui, puxa, pronto, já tá fora já, entende? É bem tranquilo, você não precisa tirar aqui para tirar o conector, você só tira aqui e pronto. E aí, pra você retirar a porta, você retira aqui, tira esse parafuso de baixo e esse outro aqui, a porta já sai.